Olá, Predadores, tudo bem com vocês? Agora a gente vai realizar algumas atividades do nosso livrinho. Vamos começar pelo livro de experiência, página 39. Essa página, ela é para fazer com a sua família. Ó, curtindo a cidade onde você mora. Aqui você vai registrar o que você mais gosta de fazer na sua cidade. Quando a gente pode sair, né? Quando vocês saíam, passeavam, porque agora por conta do Covid, a gente não pode sair tanto assim, né? Só em situações que são necessárias. Quando você podia passear, onde você mais gostava de ir? Aí vai escolher quatro lugares e vai, ó, desenhar aqui e escrever na linha o nome desse local. Por exemplo, Tia Jaque ama ir ao shopping. Aí, ó, escreve shopping e desenha um lugar que você mais gosta do shopping. Tia Jaque gosta de ir no zoológico. Vou escrever zoológico e desenhar. Então, vai escolher quatro lugares da nossa cidade do Rio de Janeiro que você gosta de visitar. O que você mais gosta de fazer na sua cidade? Depois de você realizar a atividade do livrinho, vamos realizar uma atividade do portfólio. O que que você vai fazer no portfólio? Vai pegar uma imagem, uma figura do lugar que você mais gosta de fazer na sua cidade, uma fotografia ou desenhar numa folhinha e vai colocar aqui nesse bolso, ó, do portfólio, aqui dentro, tá? Primeiramente, você vai colar o seu bolso aqui, ó, desse jeitinho que tá o meu, e aqui dentro você vai colar todas as fotografias relacionadas à nossa cidade do Rio de Janeiro. Combinado? Depois dessa página, vamos para a página 40. Ó, o tempo nas cidades. Veja um dia de inverno. Olha o que acontece quando tá no inverno. O inverno, ele representa o quê? O frio. Tem alguns lugares que neva, né? Tem neve. E o outono, ó. No outono, ele representa o quê? O outono na cidade de São Paulo. Olha aqui a imagem na cidade de São Paulo. O inverno, ele está representado na cidade, em Caxias do Sul. E o outono, ele está representado na cidade de São Paulo. Outono é quando começa a cair as folhas. Aqui, ó, o verão na cidade de Olinda. É quando tá um solzão, muito calor, né? Página 41, ó. E a primavera na cidade de Curitiba, ó. Primavera é quando nascem as flores. Agora você vai consultar um calendário do ano que a gente está, ano de 2021, para registrar as datas do início de cada estação. Você vai ver aí com papai ou com a mamãe que dia que começa o outono e vai anotar aqui. Que dia que começa o inverno e vai anotar aqui. A primavera e o verão. Depois disso, participe de uma montagem de um mural com imagens. O que que você vai fazer? Já que você está aí na sua casa, você vai montar um mural de imagens diferentes das estações do ano da cidade onde você mora. Você pode pegar figuras na internet ou desenhar um painel com as quatro estações que a gente vive na cidade. Depois você vai para o portfólio. O que que você vai fazer no portfólio? Vai registrar as paisagens da cidade nas diferentes estações. Vamos lá? Você vai destacar lá do seu material de apoio, página 59, essas imagens aqui, ó, redondas. Aqui você vai desenhar o que representa a primavera, ó, a paisagem da primavera. São flores, vai desenhar umas flores aqui. Outono, o que que você vai desenhar no outono? Outono é quando caem as folhas. E vamos lá. Verão. É o sol. E o inverno? Neve, né? Muito frio. Depois de desenhar, né, em cada estação, você vai dobrar, ó, o outono assim. Todos eles. Vai pegar essa parte
e vai colar no seu portfólio. Cola aí. Cole no portfólio, na parte do clima. Depois você vai pingar, ó, em cada um, ó. Cola, pinga aqui, aqui, aqui e aqui. E vai colar a parte do clima. Pinga, cola e espera secar um pouquinho, tá bom? Depois de seco, eu vou mostrar como que vai ficar essa parte aqui no portfólio, tá? Secou, aí você vai pegar, ó, por exemplo, primavera, tá dobradinho. Você vai encaixar, ó, aqui aonde representa a primavera, ó. Vai ficar um espacinho, porque você não vai colar tudo. E vai encaixar aqui no seu portfólio, ó. Vai encaixar o inverno, vai encaixar o verão e vai encaixar o outono, tá bom? Todos esses aqui, ó, encaixadinho, tá? No seu lugar, combinado? Depois de realizar essa atividade, a gente vai para a página 42. Vamos lá. Registre as condições do tempo durante a semana. Então, na semana que você estiver realizando esta atividade, você vai colocar aqui, ó, o mês que você está. Ó, tia Jaque está no mês de junho. Aí eu vou colocar aqui, ó, junho. Vou começar no mês de junho. Aí, vou escrever, ó, junho, com a ajuda de um responsável. Tem os dias da semana, ó. Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado. E vou observar o tempo. Por exemplo, domingo nesse mês que eu observei, fez sol. Aí, ó, vou colocar o dia, que é o domingo, e vou riscar o sol, que fez sol. Na segunda, tia Jaque, já não fez sol, choveu. Que dia que foi a sua segunda-feira? Vai colocar a data e vai riscar, ó, na chuva. E assim vai observar todos os outros dias, colocar a data e marcar como que ficou o tempo. Se ficou nublado, com um pouquinho de sol, um pouquinho de nuvem, vai fazer um X. Se choveu, vai marcar lá na chuvinha. Tá bom? Combinado? Muito bem! Página 12, que tem uma tirinha muito legal aqui, ó. Que pergunta pra gente se vai chover. Vamos ver? Ó, algumas perguntinhas aí pro pré-2. A primeira é: como que está o céu no primeiro quadradinho? E o que surge de diferente? O que surge de diferente no segundo quadradinho? Vamos ver primeiro, ó, o primeiro quadradinho. Ó, como que está o céu, pré-2, no primeiro quadradinho? Tá um sol, né? O céu bem azulzinho. E no segundo, o que acontece de diferente? Ó, o que que acontece de diferente do primeiro? Começa a aparecer umas nuvenzinhas, né? Agora, ó, pergunta número 2. O que faz o Cascão mudar de expressão? Lá no terceiro quadradinho, ele se espanta assim, ó. O que faz ele mudar de expressão, hein? É a chuva, não é? Vocês conhecem o Cascão? O Cascão, ele não gosta de banho, não é mesmo? Então, ele fica com medo da chuva, de se molhar, não é mesmo? O que a nuvem significa para o Cascão? Medo, né? Muito medo, porque ele sabe que quando aparecem as nuvens é porque vai chover. Por que o Cascão saiu correndo? Tia Jaque já falou, né? É porque vai chover. Era uma nuvem mesmo? Será que era uma nuvem? Vamos ver? Olha aqui no último quadradinho, ó. Uns trovões aparecendo. Muita chuva. E aqui aparece, ó, outro personagem. Quem é esse personagem? É a Magali,
que não tá nem aí pra chuva, não é mesmo? Porque ela gosta de banho. Então, ó, ela não se importa com a chuva, né? Então, essa é uma tirinha que demonstra que o cascão, ele fica com medo da chuva. E a gente consegue perceber quando que vai chover através das nuvens, né? Da mudança do tempo. Essa é a página 12. Agora a gente vai para a página 13. Você já reparou diferentes tipos de nuvens que existem? Tem várias nuvenzinhas aqui. Agora a gente vai ver como que o tempo está hoje. Você vai ver aí na casinha de você, de vocês, como que tá o tempo. Aqui na minha casa tá meio nublado. Como que é nublado? É aquele tempinho fresco com um pouco de nuvem, né? Então eu vou desenhar aqui como que está o tempo aqui na minha casa. E vocês desenham aí como que está o tempo na casinha de vocês, tá bom? Tia Jaque desenhou como que está o tempo na casa dela, ó. Vai com algumas nuvens. E aí, antes de fazer essa atividade, você pode destacar lá do material de apoio o visor de nuvens, ó, que é esse aqui, ó. Vai tirar a partezinha branca e você pode observar as nuvens aí da casa de vocês pela janela, sem precisar sair de casa, tá bom, para dois? Vocês olham, ó, como que está a nuvem aí da casinha de vocês para desenhar aqui, ó. Tia Jaque já desenhou a minha, ó. Aí fica assim, tá bom? Utiliza esse visor aqui de nuvens, tá? Para poder desenhar o de vocês. Agora, página 14. Vamos lá. Agora, a gente vai ver a previsão do tempo na cidade de São Paulo. Lá no nosso livrinho, mostra pra gente como que está o tempo lá em São Paulo, ó. Vamos lá. De manhã saiu um solzinho. À tarde começou a aparecer umas nuvens com um pouquinho de chuva. E à noite? Como que tá a noite? Está sem chuva, né? Agora, tia Jaque quer saber como está o tempo na quarta-feira. Aí a gente vai ver aqui, ó. Ó, amanhã, quarta-feira. Ó, de manhã vai estar um solzinho com nuvens e um pouquinho de chuva. Ó, quarta-feira. À tarde, chuva com sol também. E à noite, chuva. Para quais dias da semana não há previsão de chuva? Aí vocês vão observar aqui e vai ver o dia que não tem previsão de chuva. Ó, quinta-feira tem chuva, que tem uma nuvenzinha com chuva aqui. Ó, sexta-feira tem chuva na parte da noite. E sábado, sábado é o dia que tem nuvem, tem sol, mas não tem chuva. Então, o dia que está previsto para não ter chuva é no sábado. Aí vocês vão observar aí com a mamãe e com o papai o tempo, a previsão do tempo de São Paulo. E pode também fazer comparações com o tempo daí da sua casa. Como que tá o tempo hoje? Fala pra mamãe como que você acha que tá o tempo hoje. Tá com tempo de que vai chover? Está chovendo? Está sol? Aí vocês falam pra mamãe e pro papai de vocês, tá bom? Agora a gente vai fazer uma experiência muito legal que pede lá na página 15 de investigar. Veja só o que acontece com essa experiência. A gente vai fazer chover. Como, tia Jaque, a gente vai fazer chover? Vamos usar o seguinte material: pote transparente, um prato
e água quente. A água da tia Jaque está esquentando lá. E também vamos utilizar cubinhos de gelo, tá bom? Prepare esse material aí para a gente fazer a experiência da chuva. Antes de fazer a experiência, você vai desenhar no seu livrinho o que você acha que vai acontecer. Será que você vai conseguir fazer chover mesmo? O que você acha que se espera no final? Aí você vai desenhar aqui, ó, nesse quadradinho, o que você acha que vai acontecer antes de fazer o experimento. Agora, a tia Jaque vai ensinar vocês a fazer essa experiência. Ó, aqui está o pote e você vai colocar água aqui dentro. Olha só, como fazer? O primeiro, coloque água quente dentro do pote. Aí eu vou colocar, ó, água quente dentro do pote. Lembrando que essa parte a mamãe vai ter que fazer, tá? Pra você não se queimar. Mamãe que vai colocar água quente, não pode chegar perto da água quente. Então, o ideal é que a mamãe que faça esse experimento, tá bom? Segunda etapa. Tampe com o prato e espere alguns segundos. Aí a gente vai tampar com o prato e vai esperar um pouquinho. Alguns segundos. Depois que tampar, a gente, ó, coloque os cubos de gelo no prato. Aí, ó, vou esperar só mais um pouquinho e vou colocar o cubo de gelo dentro do prato. Coloquei 3 cubinhos de gelo. Aí, ó, ele pinga. Tá vendo? Tem uns pinguinhos caindo aqui dentro da vasilha. O que que acontece? Pequenas gotas de água cairão do prato, como tá caindo aqui, né? O que que acontece com esses pingos? Por que que acontece esse efeito? Tia Jaque vai ler o porquê. Em contato com a superfície fria, o vapor se condensa e se formam gotas de água na superfície do prato. Isso também acontece quando a chuva, no caso, quando a água, evapora com o calor. O vapor sobe e encontra o frio, que no caso é o gelo, né? Se condensa e cai como chuva. Essa é a nossa experiência que a gente fez chover, ó. Pinga aqui, ó, por conta do calor da água quente, tá bom? Esse é o nosso experimento da chuva. Espero que vocês tenham gostado. Faz aí com o papai e com a mamãe e manda pra tia Jaque. Agora vamos realizar a página 16 do livrinho Investigar. Essa daqui, ó. Vou fazer uma pergunta pra vocês. Vocês sabem para onde vai a chuva? Se você sabe para onde vai a chuva, você vai desenhar aqui e vai comentar com a mamãe para onde vai a chuva. E agora, tia Jaque vai ler para vocês uma informação super importante que tem aqui no nosso livrinho. Ó, preste atenção. A luz do sol aquece a água, que vira vapor, e neste estado gasoso, nós não conseguimos vê-lo suspensa no ar. A mudança da água em estado líquido para estado gasoso requer energia, geralmente na forma do calor. Com uma experiência simples, podemos perceber como o calor do sol faz a água evaporar. Sabe como? Num dia bem bonito de sol, você vai colocar 2 pires iguais, com a mesma quantidade de água no quintal. Depois, você vai escorar um deles com um livro, criando uma sombra sobre a água. Você vai perceber que a água que recebe a luz do sol diretamente evapora mais rápido. O que você entendeu sobre isso? Vai comentar com a mamãe o que você entendeu do que a tia Jaque acabou de ler. Se você não conseguiu compreender, vai pedir para a mamãe ler novamente, tá bom?
Continue realizando as atividades que a tia Jack está colocando aqui. Combinado? A gente vai fazer a página 31 do livrinho Letra, que também conta um trechinho da história que a tia Jaque vai falar agora. Ó, prestem atenção que eu vou fazer um desafio para vocês, hein? Vamos lá. O menino encontrou o rolo de massa, as formas. Em seguida, pegou a farinha, os ovos e a manteiga. Pesou açúcar e bateu os ovos até abriu a massa. Prestaram atenção nos ingredientes e objetos que ele utilizou para fazer a receita? Então agora eu desafio a você a pintar todas essas receitas e objetos que a tia Jaque citou agora, que o menino utilizou. Aqui no nosso livrinho, ó, tem algumas imagens. E a tia Jaque, como eu prestei atenção naquilo que eu mesmo falei, eu vou pintar o que eu acho que ele utilizou. Ele utilizou esse rolo aqui? Acho que sim. Então eu vou pintar esse rolo. Ele utilizou liquidificador? Tá escrito aqui? Tia Jaque vai ler de novo. O menino encontrou o rolo, tia Jaque já pintou, de massa e as formas. Em seguida, pegou a farinha, os ovos, a manteiga, pesou o açúcar e bateu os ovos. Para ele bater, ele precisa bater no liquidificador. Então, a gente vai pintar o liquidificador. Ele usou formas? Usou. Vai pintar a forminha. Pintar a forminha. Usou maçã? Não, tia Jaque. Usou ovos? Sim. Ele usou faca? Não. Usou farinha? Sim. Usou colher? Talvez sim, né? Para mexer. Pinta também. Usou esse último aqui, a vasilha? Sim. Então pinta todos os objetos e ingredientes que você acha que ele usou. Acha não, né? Preste atenção no que a mamãe vai ler ou então no que a tia Jaque tá falando e pinta. Agora, aqui embaixo, a gente vai completar as palavras com essas iniciais que estão aqui em cima, ó. Vamos lá. Esse primeiro aqui tá escrito olo. O que pode ser olo? Se eu botar o A, vai ficar aolo. Existe essa palavra? Não. Se eu botar o F, folo. Também não. E M, molo. Não. E o O? O. Lo, o, lo, também não. E o R, ro, lo. Então, ó, tem essa palavrinha, né? Vai botar o R aqui, aí vai ficar ro, ó, ro, lo. Aqui tá escrito sucar. Pra eu fazer o açúcar, eu utilizo a letrinha A. Então, a gente vai botar o A aqui, ó. Vai ficar açúcar. E aqui tem o ovo, ó. Tem o vo. Ovo. A letrinha O. Agora, ó, aqui. Formas. É a formas. Vou utilizar a letrinha F, que vai ficar, ó. Formas. Por mais. Agora aqui. Manteiga. Letrinha M. Manteiga. Agora o último. Farinha. Letrinha
F. Completamos aqui, ó, a lista de palavras com a inicial de cada uma. Agora, a gente precisa ver qual é a maior palavra dessa lista. Vamos lá? Ó, o rolo tem 1, 2, 3, 4 letras, não é? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O açúcar tem 6 letras. O ovo tem 1, 2, 3 letras. A forma tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 letras. Está empatado com o açúcar. A manteiga tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 letras. E a farinha tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 letras. Qual é a maior palavra? É a manteiga. Então, a gente vai escrever aqui, ó. M-A-N. Mão. Agora o T. T-E. T-I. Gá, gá, G com A. Manteiga. É a maior palavrinha que tem aqui, tá bom? Fazem essas atividades aí com a mamãe, tá? Manda pra tia Jaque. E depois tem mais novidades. Agora vamos realizar as atividades do livrinho Numerar. Página 30. E aqui temos um jogo muito legal, que é o jogo Trilha dos Alimentos, que você vai destacar lá do material de apoio. Lá tem o tabuleiro, que é esse daqui, ó. Trilha dos Alimentos. E também tem as cartelas. Tia Jaque vai explicar como que joga e você vai reunir a família aí na sua casa para poder jogar. Vamos lá. Vou ler a regrinha do jogo. Ó, você vai formar dupla aí na sua casa e vai eleger uma pessoa de cada dupla para ser o representante. Ou seja, aquela que percorrerá a trilha gigante, outra pessoa fica responsável pelas cartelas dos alimentos. E os demais consultam um tabuleiro que tem em mãos para orientar o representante no desenvolvimento do jogo. Prestem atenção. Depois, o jogador representante de cada grupo lança um dado. Então, você pode confeccionar um dado ou pode ser uma bolinha de papel para jogar para ver que número que vai cair. O número indicado das casas é jogar um dado, né? E caminha o número indicado de casas. Dependendo da casa em que o representante parar, os colegas do grupo dizem ao comando correspondente ao responsável pelas cartelas, entrega aos representantes a quantidade necessária de alimentos. Todos os representantes devem terminar a trilha. Vence o jogo quem recolher a maior quantidade de alimentos. Então, cada peão pode utilizar peças de algum jogo ou uma bolinha de papel, como a tia Jaque já tinha explicado no início. Combinado? Depois que você realizar esse jogo aí na sua casa, a Trilha dos Alimentos, você vai, ó, responder aqui o seu livrinho na página 30. Ó. Quantas fichas você conseguiu recolher nesse jogo? Aí vai, ó, escrever aqui. Depois, vamos para a página 31. Ó, registros do jogo. Dica, pinte um para cada ficha recolhida no jogo. Ou seja, realizar a contagem dos elementos, pintar os quadrinhos de acordo com a quantidade indicada e registrar o número. Vamos lá. Pizza. Quantas pizzas você recolheu no jogo? Aí vai pintar cada quadradinho que representa a quantidade que você recolheu. Por exemplo, ah, tia Jaque, eu recolhi no jogo 5 pizzas. Então, você vai pintar, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Eu recolhi aqui, ó, 2 espetinhos de churrasco. Então, você vai pintar, ó, 2 quadradinhos. Eu recolhi
3 sushis. Vai pintar 3. Eu recolhi 5 marshmallows. Então, você vai pintar 5 marshmallows, tá bom? E aqui embaixo, você vai escrever o número de cada ficha. A quantidade que você recolheu. Por exemplo, se eu recolhi 5 pizzas, você vai colocar o número 5 aqui. E assim vai realizar nos outros elementos também. Depois dessa página, a gente vai para a página 32. Essa página aqui, ó. E olha o que tem nessa página para 2. Ó, o brigadeiro. Brigadeiro é, né, um doce típico aqui do Brasil. E a gente ama brigadeiro, né? Você gosta de brigadeiro? Que delícia. Então, aqui no nosso livrinho, tem uma receita de como fazer um brigadeiro. Ó, a gente usa leite condensado, a gente usa manteiga sem sal, chocolate em pó, chocolate granulado. Como que a gente faz esse brigadeiro? Ó, vai cozinhar o leite condensado, a manteiga, o chocolate em pó em fogo baixo, até começar a se desprender do fundo da panela. 2. Espera esfriar. Depois você vai fazer bolinhas. Essa aqui, essa receita que está no nosso livrinho, ele tem um rendimento de 25 brigadeiros. Com essa receita, com essa dica, você consegue realizar 25 brigadeiros. Então você vai desenhar aí no seu livro a quantidade de brigadeiro que essa receita rendeu. Quanto mesmo? 25. Então você vai desenhar aqui, ó, 25 bolinhas. Vamos lá? Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25. Tia Jaque desenhou bolinha, mas você pode desenhar os brigadeiros do seu jeitinho. Pode fazer a forminha se quiser, tá bom? E depois de realizar essa atividade, você pode se juntar aí com o papai e com a mamãe e fazer essa receita deliciosa, né? Que é o brigadeiro, tá bom? Espero que vocês tenham gostado da atividade dessa semana. Um beijo e até a próxima!